Crianças brincam com as mãos e é impossível evitar o contato com os germes. Mas elas não podem levá-los para dentro de casa. Por isso, a gente usa Dettol No Touch. É só aproximar as mãos que um sensor automático libera o sabonete, sem tocar em nada. Cada gota é pura e elimina 99,9% dos germes. Proteja sua família com Dettol No Touch. Dettol, confiança absoluta.